Oi família, tudo bem? Lembrando que todos os dias no canal tem vídeo a partir do meio-dia e 6 horas da tarde. Não se esqueçam também de se inscrever aqui embaixo e clicar no sininho. Pega a pipoca e bora pro vídeo. E aí galerinha, aqui quem fala é o Mano Cauê e bem-vindos a mais um vídeo de Roblox no canal. E hoje estamos aqui para escapar do meu malvado favorito. E bom, pra me ajudar nessa zoeira, eu vou estar aqui com o Pedrinho. Oi, gente, tudo bom? E vou estar com o Sozones. Bom, moleque, de boas. Opa. E bom, como eu falei, a gente vai ter que escapar do meu malvado favorito. A gente tá no mapa do malvado favorito. E tem os Minions aqui do lado. Tem... na verdade tem muito, muito Minion. Olha isso, só pra vocês terem noção. Os Minions estão andando de foguete ali. Cara, que da hora. Bom, pessoal, se vocês gostam de Roblox no canal, por favor, já vai deixando aquele gostei, porque esse mapa eu prometo que vai ser épico. Então, metralha o gostei aqui, vamos tentar chegar a 6 mil gosteis. Eu confio na galera que assiste. Então, metralha o gostei, que é nóis. Beleza? Bom, vamos lá. Ô, Sozone, você tá bonito hoje com o cabelo, hein? O que você fez? Gente, eu duvido vocês me acharem. Ô, Baixo, eu duvido você me achar, Baixo. Pera aí, ih, cadê? Ô, Sozone. Eu sei onde ele tá. Ele tá bem... Não, pera. Aqui, ó. Achei. Oi, Pedro. Bom, tava bem escondido. Agora. Tá, vamos lá. A gente vai botar a camiseta aqui. Na verdade, dá pra botar a camiseta? Ah, não. Tem que olha, mano. Tem que pagar tudo, cara. Ai, caraca. Tá, não vou pegar a camiseta não, porque tá cara. Vamos lá. Vamos começar aqui o nosso mapa. É só pular aqui e descer. Caraca, galera. Opa. Olha. Nossa, que da hora. Tá boa. Ai. Boa. Aê. Aê, boa. Caraca. Da hora. Ai, meu Deus do céu, boa aí. Ai, morri. Chegamos, galera, uhul. Nossa, é muito longo, viu? Aê, boa, só pula cá, pula pra lá. Beleza. Ai, caraca, estou aqui embaixo nos Minions. Consegui. Nossa. Eu não consegui, não. Essa queda? Ai, que caraca, incrível. Boa. Não, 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 caraca, quase que eu machuquei. Eita. Boa, tamo passando. Tô chegando. Nossa, não. Que da hora. Olha, meu Deus. Nossa, galera, tem um ventilador gigante aqui. Estamos passando entre os lasers. Caraca, que da hora. Esse mapa é muito bom, viu? Nossa, nossa, esse mapa senhora. É muito da hora. Eu falei que o mapa ia ser da hora, galera. Eu não tô conseguindo. Eu tô subindo aqui os lasers e não posso deixar nenhum laser me pegar. Ai, caraca. Boa, boa, Cauê, boa. Vamos pro outro, vamos pro outro. Boa, galera, tamo conseguindo. E chegamos! Na verdade, é pra pular ali? Aê, foi, dá pra subir mais? Não, não dá pra subir mais, beleza. Estamos na parte 2 aqui, cadê a galera? Vocês estão aí embaixo aí, Sozones e Pedro? Tô subindo, tô subindo. Ó o Pedrinho aqui, ó, o Pedrinho chegou. Subi, subi, subi. Eu não consegui passar das primeiras esteiras, cara. Que isso, Sozones? Não tô conseguindo, velho. Então vamos fazer o seguinte, Pedro, a gente vai passando e qualquer coisa a gente conta os Sozones lá pra frente. Ai, caraca. Esse mapa é muito bem feito, viu? Nossa. Beleza, consegui, show de bola. Nossa, esse mapa é muito legal. Ai, caraca, boa. Conseguimos. Mesmo, gente. Nossa. Nossa. Tô gostando de ver. Nossa, boa. Não, não. Ai, galera, quase. Ai, ai. Faleci. Nossa, dá pra vir aqui, ó. Olha que hora, fica girando aqui. Boa. E você, Baixa? Te perdi de vista. Eu tô chegando. Tô chegando. Consegui, galera. Consegui, galera. Tô de volta do jogo, galera. Boa. Tô aqui, Sozones. Cadê o Sozones ali, galera? Ele já tá vindo. Ai, meu Deus, vamos continuar correndo. Ó, vou passar o Pedro. Falou, Pedro. Tô logo atrás de vocês. Nossa. Eu achei que já tinha passado disso daqui, Baixa. Bati na nave. Como assim? Nossa, eu tava achando que eu tava atrás de vocês, gente. Nossa, boa. Eu tô invisível. Boa, aê. Ai, caraca, tamo conseguindo. Boa, galera. Nossa, esse mapa é muito bom, gente. Meu Deus. Boa, boa, boa. Ai, meu Deus. Nossa, tô com medo de cair, Baixo, tô com medo de cair, isso, juro pra você. Meu Deus, tamo conseguindo. Nossa, é muito, olha pra baixo, Baixo. Pula de novo, baixo. Pula de novo, olha vai. Pra baixo. Ah, tô olhando. Nossa, ah. Peguei bem na hora, cara. É difícil, eu achei que era mais fácil. É difícil, achei que era fácil também, é bem difícil. A gente tá perto dos dutos de ventilação e a gente tem que tomar muito, muito cuidado. Estamos chegando, estamos na fábrica, né? Acho que é a fábrica do malvado favorito. Gente, do esse mapa é do Gru. Muito bom. É muito bom. É meu sério, Deus. Esse mapa pra mim. Galera, é deixa o tapão mesmo. Aí, como eu falei, porque com a gente pode trazer mais mapas assim. Esse eu curti pra caramba. Nossa, boa. É muita coisa pra correr, gente.
Nossa, eu acho que vai dar. Acho que vai dar. Cuidado, tem um Minion agora que ele corre atrás de você. A partir de uma parte. Boa. Cuidado, gente, sério. Boa, galera, ai, conseguimos. Aê. Eu não consigo. Nossa. Boa, galera, tamo conseguindo, boa. Nossa, quase que eu bati. Ah, tô jogando muito. Ding dong. Eu passei entre o Minion. Bibó. Calma. Mais Minions. Nossa, consegui escapar. Ai, caraca. Nossa, tem um Minion atrás de mim. Meu Deus. Tem um Minion atrás de mim. Tem dois atrás de mim agora. Cuidado, baixo aí. Tem que pular pra, da ponte. Cuidado, se cair, você já era. Perdeu o jogo. Totalmente. Me segura que eu tô. Ah, eu sempre pulo antes. Tô atrás dos seus olhos. Meu Deus, o Minion tá me perseguindo. Não! Meu Deus, tá difícil. Ô baixo, tem uma ponte. Ô baixo, tem uma ponte enferrujada. Se você cair, você perde o jogo e volta pro começo, viu? Eita! Nossa! Meu Deus, ô galera, eu tô conseguindo passar no começo. Calma, agora eu vou conseguir. Agora eu estou focado. Calma, ele não vai perder. Nossa. Eu voltei pro começo. Tudo pro começo? É brincadeira. Calma. Ah, não faz isso. Só pra assustar vocês. Não faz isso comigo. Esse é mais difícil de todos, essa parte. Cuidado, seus zones. Pedro me trollou, galera. Aí, galera, trolei, consegui passar. Mundo. Não! Caí! Tá de parabéns. Nossa, que da hora esse mapa, galera. Sério, é um dos mapas mais legais que eu já joguei no Roblox, sério. Meu Deus do céu, vamos lá, vamos continuar aqui, pula pra cá, beleza. Vamos lá, aqui dá pra dar duplo jump, né, que ele tá falando. Beleza, boa. Beleza. Foi. Ai! Ué, caí no escritório aqui. É, pode ir, é aqui mesmo. Aí, eu pisei no preto ali, daí... Não, pisa no preto, só pisa no azul claro. Boa, galera, consegui. Aqui, estamos com o Minion Gru, e ele falou o seguinte, tá, ok, pra continuar. Ok, entendi, maninho. Ai, caraca, tá. Ah, os quadrados também, é só o azul, pode pisar, não pode pisar no preto. Sim. Ai, meu Deus, caí! Nossa, esse é o irmão do Gru! Caraca! Olha! Oh, meu Deus! Ai, meu Deus, estamos dentro da sala da galera. Tá, vamos continuar. Boa, tamo passando. Aê! Okay. Onde vocês estão, família? Olha, eu tô subindo dinheiro. Nossa. Tô num lugar cheio de dinheiro, Cauê. Ah, eu tô chegando, cheguei. Nossa, olha esse lugar cheio de dinheiro, galera. Tamo rico. Nossa. O Cauê tá rico, bababá. Bababá. O Cauê tá rico, bá. Tá ricão, tá ricão. O Cauê tá ricão. Olha, tô pulando aqui, eu tô me sentindo muito rico aqui, cara. Que isso? Eu e Sozone estamos juntos aqui, viu, Baixo? Vamos aí. Subindo uma escadinha aqui. Vamos lá. Nossa, boa. Eu entendi a referência, Pedro. O quê? Vê se eu entendi a referência dessa escada. Caraca, eu tô subindo. Tô subindo. Baixo também tá. Eita, tô subindo. Boa, esse boa. Você tem referência aí, ô Baixa? Oi? É a referência dessa música aqui na escada. Olha! Ai! Olha, tão cantando. I'm still in a dream. Oh! Que da hora, só eu tô ouvindo a música mó da hora. Esse mapa aqui é sensacional. Eu não sei decidir se ele é melhor ou do Relâmpago Mariquinhos, mas galera, vou dizer um negócio pra vocês. Tá no top 10, certeza. Tá no top 10. Olha, certeza. Chegamos aqui em cima. Banana, uhul. Nossa, é banana. Vai ter uns negócios amarelos no chão, não pisa. Tá, é as bananas, não, é não pode... É ali, não, é ali na frente, ó, esse negócio aí, ó. É as... Olha. Nossa, a gente tá subindo em cima do sorvete gigante. Beleza. Ai, cara, caí no sorvete. Meu Deus do céu. Que mapa mais magnífico. Tá, boa. Beleza. Tamo chegando. Aí, eu tô atrás de Sozone. Sozone, estou atrás de tu. Vamos lá, meu parceiro. Vamos entrar. Tô tocando uma música do Michael Jackson. Ó. Ó. Mais uma. Tá, tan, tá, tan, tan, tá, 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 t
Gostei muito, tchá, tchá. Mano. O pessoal que criou esse mapa aqui é muito bom. Tá, a gente tem que cair aqui, será? Temos que agordar. Banana! Que pronto. Uhul. Eu adoro falar banana. Ó, aqui dá pra dar aquele pulo duplo. Beleza. Nossa, não podemos deixar que a luz pegue a gente. Boa. Eu tô tentando achar vocês, que eu fiquei pra trás, viu, gente? Boa. Opa. A gente tá na parte que tem que passar as luzes. Você vai saber quando você chega aqui. Ah, eu tô vendo. Ai, caraca, meu Deus! Nossa. Ai! Nossa, eu consegui passar, Sazones. Tô chegando logo atrás de você. Boa. Ai, ai, ai. Consegui, como mágico agora. Beleza. Opa, a diferença. Tá bom. Beleza. Tô concentradão aqui, mano. Eu também, eu tô tentando passar aqui, tá muito, muito complicado. Mas a gente vai conseguir, cara. Tô sentindo. Mano, muito bom esse mapa, olha só. Você pisa nas teclas e elas dão um somzinho. Nossa, viu? Nossa, tô passando entre o som, cara. Que da hora. Nossa, o som. Meu Deus. Ai, eu morri pro som. Calma, pronto. Ai, galera. Calma, olha os olhos. Ai. Pronto, ai. Passei. A gente tem que pular nessas cores? Tem. Tá. Boa. Tá, cheguei. E agora? Nossa, eu vou entrar dentro do videogame. Que da hora, Donkey Kong. Nossa, que da hora, galera. A gente tá dentro do videogame. Nossa, que maneiro, sério. Calma, Pedro. Vocês vão ver. Ninja Jujones. Vocês vão curtir pra caramba, galera. Sério, a gente tá dentro de um videogame. Muito da hora. Uhum. Só isso que eu tenho pra falar. É muito da hora. É o Classic. Eu lembro dessa fase, mano. Nossa. É o Classic. Esse é clássico. É galera, pra quem não conhece, esse jogo é muito, muito antigo, mas é muito da hora. Donkey Kong, não é? É, Donkey Kong. Nossa. Ai, caí. Cheguei. Pronto, consegui. Nossa, boa. Tá, agora... qual que... escolha... eu tenho que saber qual que é... 1980 é qual, Sozones? Mario ou Pac-Man? É... Pac-Man. Pac-Man, né? Pac-Man é mais velho. Aí, pronto, isso. Vamos lá. É... Cubo Mágico... Nossa, nossa... Tá, eu acho que é esse daqui. Direita. Tá, acertei, chutei. Qual que foi dos... dos anos 80, não? Ah, tá bom. Beleza. Qual é esse game? Não... Pode vir, eu sei, já saquei. Ah, tá, ok. Tá, qual... ok. Oi, Wilson. Não, oi, Wilson, não. Não. Pac-Man, vamos lá. É esse daqui, 400 gram. É o 1980. É esse daqui. E é o Mr. T. Agora... Ih, Macarena, caraca. Macarena. Vamos lá, eu tô seguindo. Macarena. Dextales. Caraca, pronto, conseguimos. Aê, tata. Agora tem um parkour. Nossa, quanto Minion. Eita. Quanto Minion. Nossa, olha quanto Minion tem, família. Ai. O Minion vai subindo. Olha só, gente. É uma inundação de Minions. Meu Deus. Cuidado abaixo, senão a gente... Ai, galera. Nossa. Corre, você vai ficar pra trás. Não. Já corri, beleza. Agora tem que subir aqui no cano. E agora tem que ir esquerda ou direita, Pedro? Eu tô subindo. Não! Sozones, cuidado. Boa, Sozones. Cheguei. Vamos lá, Pedrinho. Nossa, gente, tá muito tenso aqui, velho. Tá não. Quase chegando. Ai, boa. Cheguei boa, aqui em cima. Boa. Só que a gente vai ter que resolver o cubo mágico. Eita. Como a gente vai resolver o cubo mágico? Ai, meu Deus do céu. Nossa. A gente vai ter que dançar, galera. Caraca, que da hora. Pera aí. Eu não tô acreditando. Ai, caraca. Nossa, é difícil. Cauê, o Cauê tá deitando, é difícil. Mas não tá aparecendo. Demora um pouquinho, Pedro. Ai. Beleza. Mas não aparecendo nada, mano. Tá fazendo. Caraca, tá muito difícil. Tô de volta. Oh meu Deus. Calma. Calma, que tá complicado. Nossa! Gente, meu bugou, gente. Beleza, calma. Beleza, consegui. Ai, meu Deus. Cima, baixo. Caraca, tá complicadíssimo. I was on my computer.
Calma. Mas não aparece. Ai, caraca. Ai. Meu Deus, tá muito difícil. Tá, tá, tá. Perfect, perfect. Uou, uou. Mas não aparece nada, gente. Eu vou chorar. Tá, vai, vai. Pam, pam. Vai, vai. Boa. Boa. Boa, galera. Uhul. Pam, pam, pam. Mas não aparece nada. Caraca, calma, calma. Não consegui passar. Calma, Pedro. Vou chorar. Nossa. Nossa, tá difícil. O meu tá acabando. Sozori, você tá conseguindo terminar? Não. Consegui. Ganhei, eu acho. Aí, consegui, consegui, consegui. Nossa, que da hora. Gente, eu não apertei nenhum botão e consegui passar. O meu não funcionou, baixa. Eu apareci, acho que a gente ganhou. Ganhou? Boa, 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 deu certo. Uhul! Ganhamos um monte de banana, galera! Nossa, banana, sério, esse mapa foi dos mapas que eu mais curti fazer. Cauê, olha pra mim, Cauê. Oi, cadê você? O Pedro tá aqui, peraí, sai aí. Tô numa piscina de banana, mano. Caraca, voltamos aqui, pessoal. Bom, espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu esse vídeo, não se esquece do gostei. Compartilha nas redes sociais que esse vídeo ficou épico. Galera, muito obrigado pelo apoio. Tamo junto, é nóis. E falou! Tchau, galera! Falou, tchau!